Vamos ver qual o tamanho do meu primeiro caminhão, do tamanho do caminhão, não, qual a distância que ele percorre com o controle de PS2. Então eu vou contar o passo aqui, vou ver qual a distância. São 25 passos. Vamos ver. Vou ligar aqui, vamos ver quanto que ele anda. Se ele vai até lá, se ele tem essa distância toda, se ele não tem. Com o controle do PS2. Então vamos ver aqui. Vamos lá, começar. Ele só não vai em linha reta. Andou. Mas tá boa a distância. Isso aqui já é. Deixa eu ver se eu voltando lá pro local inicial. Até que eu voltando pro local inicial, ele até vai. Não, tá bom. Ele andou cerca de 20 passos. Até que tá bom. É uma boa distância. Por um controle de PS2, a luzinha ela até apareceu aqui porque ficou longe, mas pode ser também que a bateria, a pilha esteja desgasta e a bateria também não esteja 100% carregada. Mas eu gostei do resultado, porque ele foi bem longe. Esse é o meu primeiro caminhão, vai ter muitos vídeos dele aqui no canal, que é o meu primeiro Peterbilt, que é o mesmo caminhão do Transformers, do Optimus Prime. Bom, beleza, era isso que eu queria. Valeu, obrigado por participar aqui no vídeo comigo. Valeu, um abraço. Eu sou o Ina Knepp aqui no WK Produções e também no Miniaturas BR. Valeu, um abraço e até o próximo vídeo.